Olá, meus amigos, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Hélio Gustavo. Aqui você aprende a desenvolver projetos de robótica com inteligência artificial. O mês de outubro começa agora. Hoje é domingo, 1 de outubro, e eu estou planejando os meus conteúdos que eu estarei postando ao longo deste mês. Gustavo, quais são os conteúdos que você vai postar? Vamos lá, o primeiro tipo de conteúdo, eu vou estar postando aqui uma mentoria com os alunos do meu curso, com o objetivo de acelerar o projeto de robótica com inteligência artificial de cada um. Então eu vou estar mentorando os alunos, a gravação eu vou disponibilizar aqui no canal, e você vai poder aprender também. O tipo 2 são conteúdos técnicos de programação, computação em nuvem, Arduino, Raspberry Pi, sistemas Linux, inteligência artificial, programação Python, C++, enfim, conteúdos técnicos, curtos de 1 minuto e meio no máximo, para você aprender de forma rápida um conceito. Então você vai também aprender aqui. Esse é o tipo 2. O tipo 3, eu vou fazer a leitura do livro do robô com inteligência artificial. Então se você não sabia, eu tenho um livro lançado do robô com inteligência artificial. E eu vou estar lendo aqui esse livro. Eu tenho uma playlist aqui onde eu escrevi esse livro, tá? A escrita deste livro foi gravada, você pode até acompanhar depois. Mas eu vou estar lendo, tá? O que de fato ficou indefinitivo no livro. Esse é o tipo 3. O tipo 4 de conteúdo é: eu vou estar fazendo mentorias para quem não é aluno do curso, inclusive você que está aí. Se você tem interesse, né, de ser mentorado por mim, mesmo sem ser aluno do curso, você pode estar também. A data eu vou definir ainda, mas eu vou fazer mentorias em vídeo com você, mesmo para quem não é aluno do curso, tá? Outro tipo de conteúdo é: eu vou estar gravando as palestras de programação robótica da minha escola de robótica, das minhas aulas lá. Então eu tenho uma escola de robótica, eu dou aulas lá, ministro aulas, e essas aulas serão gravadas para que você também possa aprender, tá? Então é isso, nossa jornada de conteúdo, não é? Espero que você goste, espero que você aprenda, espero que você se engaje, espero que você curta, espero que você esteja acompanhando para aprender a desenvolver projetos de robótica com inteligência artificial. Gustavo, gostei desse conteúdo. Se você gostou, curta esse vídeo, comenta, e eu te espero nessa jornada de conteúdo. Vamos lá!